A Exclusiva Turismo foi constituída em junho de 1994 por uma diretoria que está no ramo de transportes há mais de 56 anos, com o objetivo de atuar na área de passageiros com segmentos a várias atividades. Localizada na Avenida Rui Rodrigues, sem número, no bairro Santa Lúcia, em Campinas, São Paulo, onde na região sudeste se concentra o maior número de colaboradores da indústria e comércio. A empresa conta com uma malha viária de ótimo acesso às rodovias Anhanguera, Bandeirantes, Avenida das Amoreiras, John Boy Dunlop, e bem como ao centro e na região norte, que atende às cidades da região metropolitana de Campinas, como Hortolândia, Sumaré, Nova Odessa, Paulínia, entre outras. Com infraestrutura completa e equipe técnica de alto nível em logística, administração, operacional e manutenção, proporciona qualidade, conforto e segurança aos seus usuários, tornando a prestação de serviços mais tranquila e agradável. A Exclusiva Turismo está apta a atender a uma das maiores necessidades dos clientes, que é a diversificação de frota, oferecendo veículos tipo van executivo, micro-ônibus executivo, com e sem banheiro, ônibus convencional com e sem ar condicionado e ônibus executivo com alto padrão de acabamento interno. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes no Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.